Então é isso aí. Nossa, eu gosto demais de mexer com a terra. Aí. Vou capinar aqui, vou terminar de capinar aqui. Aqui pra cima, plantar um milho. Vamos ver se vai dar, né? Agora começou a chover. Lá em cima também. Chega pra cá. Lá em cima também. Aqui, ó. Onde que eu rocei. Queimei. Vou plantar uns milho lá também. E aí vamos ver. Cansa. Mas é bom demais. Mexer na terra. Aí, ó. Bom demais. Olha os pés de manga. Como é que tá carregado. Aí. Tudo carregado de manga. Ó. É bom demais. Pegar um fôlego, né? Porque. Aí. Diabo de capinha. Apanhada na hora. Boa demais. Ó. Tá docinha. Boa, boa. Boa mesmo. Do tamanho. Ó. Aí. Olha o tamanho. Tá docinha. Ó. É bom demais. Direto do pé. Vai. Olha o tamanho. Estão docinhas. Ó. Pretinha, saborosa. Boa demais. E a outra preta, companheira aí. Né, Diana? Diana. Né? Engoli o caroço de caba não, né? Porque senão depois encaia. Aí já viu. Aí é pior. Eu acho que vou trabalhar mais não. Vou só chupar jabuticaba. Docinho. Bom demais. Não, vou trabalhar mais não. Eu vou chupar jabuticaba. Não tá nem nada, ó. Os pés lá pra baixo tá mais carregado. É isso que é vida. Aí. Né, Diana? É, capinar a mão um pouquinho ali. Daqui a pouco parar também. O sol já tá entrando. Daqui a pouco tá. Tá na hora de parar. Ah, tem um cacho de banana ali também. Já posso cortar ele. Vou mostrar pra vocês. Essa aí pro cabo tá boa. Aí. Tem um cachinho de banana aí que eu posso cortar ele. Já tá no ponto. É isso. Trabalhamos um pouquinho.